meus amigos e minhas amigas que acompanham o meu canal. Gente, eu hoje apresento para vocês um travamento de viga para o seu telhado não ir embora com o vento. Se você fizer bem feito, bonitinho, com essa forma aqui que eu vou mostrar para vocês, vai ficar legal, tá bom? Vocês que estão chegando no meu canal, que querem ficar no canal, eu agradeço de coração. Seja bem-vindo aí, tá bom? E vamos para os vídeos, ok? Porque o que eu quero mesmo é mostrar algum conhecimento. E hoje eu peguei um ferro 3 oitavo aqui. Eu peguei e fiz aqui essa forma de U, certo? E eu vou pôr assim nessa viga aqui, ó. E eu vou travar ele no concreto. No caso é uma canaleta. Se você tiver viga, melhor ainda. Vou travar e ele vai na viga. Então, se o vento vier, esses ferros vai estar travado e não vai conseguir levar o seu telhado embora. Se você fizer um siso bem feito, ok? Passar para vocês legalzinho. Vou pôr aqui em cada uma viga dessa aqui. Eu vou pôr um ferro desse com esse produto aqui, ó. Vou usar aqui, ó, cupom de hoje, ó. Por que que eu tô mostrando aqui o produto? Gente, porque é um produto legal. Ele vem em duas latas assim, ó, duas composições. Você mistura uma com a outra. Todas duas são 500 gramas, ok? Então você pega, mistura. Se caso você não quiser usar toda, você pega e tira um tanto que você quer usar. Mas lembrando, o tanto que você tirar dessa lata tem que ser o mesmo tanto desse, por igual, partes iguais, certo? Aqui, olha só, eu furei um buraco com o ferro é 10 milímetros, furei um buraco com a broca de 12 milímetros, ok? De um lado e um do outro, gente, para esse grampo fixar mesmo aqui. Lembrando, eu furei ontem esses buracos, ok? E eu lavei, gente, coloquei a mangueira de nível dentro e joguei água com a mangueira, liguei na pressão para sair toda a sujeira, tá bom? Então eu lavei ontem. Se vocês verem, ó, ali embaixo, ó, tá ali a parede, tá suja, ó. Por quê? Porque derramou a sujeira, no que a água transbordou. Do jeito que eu fiz em outro vídeo, assoprando, então eu peguei com água. Furei todos os buracos aqui, ó. Pra vocês verem aqui, ó. Legal, legal, ó. Olha, ó. Aqui eu furei aqui os buracos, ó. Um não deu certo, eu furei o outro. Aqui um pegou no ferro da canaleta. Aí eu não quis romper o ferro, ok? Ó, aqui outro, ó. Então agora, gente, é facinho, facinho. Aqui todos tem aí, ó. Ó, furei em todos. Então aqui, o que acontece? Tô sem luva, vou pôr já a luva, ó. Então o que é que acontece? Eu peguei aqui, ó. Vou mostrar pra vocês certinho aqui, ó. Furei aqui, ó. Vai certinho na perfuração aqui, ó. Entendeu? Vai certinho aqui. E aqui certinho no outro. Ok, ó. Tô aí, ó. Ó, então vai encaixar aqui, ó. Vou fazer o cupom e aqui eu vou bater com o martelo. E aqui vai assim, ó. Aqui vai encaixado aqui, ó. Ali já tá o outro do mesmo jeito. Vou mostrar pra vocês. Aqui, olha só. Você vê aqui, ó. Tem aqui uma perfuração. Aqui do outro lado, outra aí, ó. Sei lá, vou focalizar bem aqui, ó. Pra vocês verem aqui, ó. Então aqui eu vou pôr o ferro aqui, ó. Então aqui, ó. Esse ferro aqui, ó. Ele vai certinho lá. E certinho aqui, ó. Você tem que furar certinho nesse gancho aqui. E automaticamente, como é que diz? Automaticamente você tem que fazer assim, ó, ok? Então você vai fazer o cupom de e vai pôr nessa perfuração e vai bater até encostar nessa viga. Olha só aqui, como eu falei, ó, eu coloquei essa mangueira aqui, ó, mangueira de nível que eu uso, ó, deu certinho, ó, na perfuração. Eu fui até a metade, até o final da perfuração, ela entrou legal e eu liguei a mangueira com água e essa água transbordou, certo? Então ela limpou tudo, gente. Então agora tá tudo limpinho e vou despejar aqui dentro. Olha só aqui, agora coloquei toda a composição aqui nessa latinha aqui, ó. Agora, gente, eu não vou usar essa espátula porque é mais difícil depois de limpar. Aqui eu fiz tipo uma espátulazinha aqui para me mexer bem. Então eu vou pegar aqui, vou mexer como se fosse uma massa de bolo aqui, ó. Ó. Tem que mexer até ficar legal. Se você não tem certeza que vai usar tudo, não mistura tudo. Mistura uma parte dessa e uma partes iguais das duas. Para quê? Porque depois de misturado já era o produto. Não presta mais. Né? Misturou, não tem mais jeito de voltar atrás. Então se eu aqui vou usar tudo, entendeu? Então eu vou, é muita perfuração e eu gosto de usar bastante produto. Vocês que vê os meus vídeos, eu gosto bastante de cimento, produto,
Eu gosto de usar legal mesmo, tá bom? Olha só, a avena aqui misturada, então eu vou pegar essa pazinha aqui e eu vou limpar direitinho aqui, que eu vou pôr nas perfurações, tá bom? Vamos lá. O legal é que você veja o tamanho do ferro, para quando você colocar aqui o ferro não ficar grande, certo?
só aqui, ó. Legal, transbordou também aqui, ó. Ó, legal. Olha só como é que ficou aqui, gente. Perfeito, né, ó. Ó, esse aqui, esse aqui ficou legal também, ó. Ali também, ó. Todos, né? Então, todo legal, bonitinho. Aqui em cima, na ponta das vigas, olha, ó. Eu peguei, coloquei pregos, ó. Coloquei tijolo e chumbei aqui, ó. Com uma areia bem grossa, todinha aqui, ó. Toda chumbadinha aqui, ó. Ok, minha gente? Muito bom, né? Pois então, gente, espero que tenha gostado do vídeo. Um vídeo legal, com todas as explicações, um pouco demorado. Mas a gente tem que explicar tudo bonitinho. Caso vocês gostaram do vídeo, gente, muito legal. O produto é bom mesmo, vira ferro depois que seca, ok? Um forte abraço aí, se inscreve no canal, ativa o sininho, ok? Para todos os vídeos cair para você. Ou então, todo dia você vai receber um vídeo legal para você, tá bom? Forte abraço, o seu like é importante para fortalecer o canal. Fui, até o próximo vídeo. Tchau, tchau.